E olha só o fone Bluetooth que chegou aqui. O modelo QCY HT07, grande lançamento da marca. Eu vou mostrar o unboxing e o review completo deste fone. E se você também quiser comprar esse modelo, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. No momento que eu estou gravando esse vídeo, tem cupom de desconto na Amazon. Eu vou deixar o link na descrição. E vamos lá, vamos ver mais detalhes deste fone. E vamos lá, vamos ver como ele vem na caixa. Aqui está os fones, bem protegido. Vamos lá, vamos ver mais o que vem junto com os fones. Ele também vem o cabo para carregar com conector USB-C. Também vem o manual. Um manual que conta com o idioma inglês e chinês, não conta com o idioma em português. E ele também vem 2 pares de borrachinha adicional. E vamos lá, vamos ver os fones. Aqui estão os fones. Este modelo tem cancelamento de ruído ativo. Eu vou tirar aqui a proteção. E aqui está a case. Olha os detalhes da case. Tem conector USB-C para carregar. A case conta com LED. E é assim que ele vem na caixa. E sobre o peso, o fone junto com a case pesa aproximadamente 34,6 gramas e só os fones pesa aproximadamente 4,6 gramas. Este fone também é compatível com o aplicativo QCY. Você pode baixar o aplicativo escaneando o QR Code aqui no manual ou procurar na sua loja de aplicativos por este aplicativo. Eu já instalei. Assim que você instala o aplicativo, ele pede para você logar na sua conta. Caso você não tenha uma conta, é só você criar. Você coloca seu e-mail, cria uma nova senha. Eu já loguei aqui na minha conta. Eu vou apertar aqui em mais. Aqui você pode procurar por todos os produtos da marca QCY. Aqui está o fone QCY ARC-Buds HT7, é este modelo aqui. Vou selecionar. Ele está procurando os fones. Pode ver, já encontrou. Vou aceitar. E pronto, já está conectado. Bastante rápido. Aqui também ele mostra a porcentagem da bateria dos fones. Aqui em som. Você pode editar os efeitos de som, ele conta com essas opções. Você também pode personalizar. Este modelo também conta com cancelamento de ruído ativo. Você pode escolher entre essas opções, o modo transparência, e você também pode escolher o nível. De 1 a 6. Aqui, no cancelamento de ruído ativo, você pode escolher entre essas opções. Aqui você também pode mudar o balanço do lado esquerdo para o lado direito. De padrão ele vem 100% cada um dos lados. Aqui também você pode selecionar para você pausar, dar play na música ou mudar de música. E aqui na opção música você pode editar as funções do touch. Um toque no touch, de padrão, ele não vem nenhuma função, mas se você quiser, você pode adicionar entre essas funções. 2 toques no touch é para você pausar ou dar play na música em qualquer um dos fones. 3 toques no fone do lado esquerdo é para você ativar o assistente de voz. E no fone do lado direito é para você mudar de música. Se você quiser, você pode editar e mudar essas funções. Aqui são algumas opções que você pode escolher. Você pode escolher
para aumentar, diminuir o volume, ou também para ativar o modo game. Você pode escolher entre essas opções. Ele também conta com essa opção para você encontrar os fones. Também tem essa opção para você desligar os fones e você pode escolher o tempo de 15 a 90 minutos ou personalizar. Também tem essa opção para você desligar imediatamente. Aqui o modo game de padrão ele vem desativado. Se você quiser ativar, você pode ativar direto pelo aplicativo. E aqui também essa opção modo dormir, eu achei muito legal. Você pode ativar essa opção e as funções do touch vai ficar bloqueado, não vai funcionar. E se você desativar, as funções do touch voltam a funcionar normalmente. Pode ver, ativei o modo game, desativei o modo game. Quando eu ativo essa opção, o touch, as funções do touch não funcionam. São esses alguns detalhes do aplicativo. Achei muito bom o aplicativo, conectou bastante rápido. Aqui em mais configurações é se você quiser mudar o nome do fone ou resetar o aplicativo. E aqui mais algumas informações do dispositivo. Você pode resetar os fones utilizando aqui a opção no aplicativo. Você vem na opção música, mais configurações, e essa opção ele desconectou do aplicativo e pronto, já resetou os fones. Você também pode resetar os fones colocando os fones na case e apertando no touch 5 vezes. Ele vai piscar o LED branco 5 vezes e pronto, já resetou os fones. Olha os detalhes dos fones. Este é o fone do lado direito e este o fone do lado esquerdo. Assim que eu coloquei os fones no ouvido, eu achei que ele ficou fixo. Posso mexer que os fones não caem. Ele conta com touch. Tem cancelamento de ruído ativo. Eu achei muito bom, se não for o melhor. É um dos melhores da marca que eu já testei. Também conta com o modo transparência. É compatível com o aplicativo QCY. Você consegue editar os efeitos de som, também as funções no touch. O aplicativo que é compatível com Android e também iOS. Eu achei o fone confortável no ouvido e achei que ele abafa bem o som. E é assim que ele fica no ouvido. Sobre a bateria, você consegue escutar aproximadamente 8 horas de música contínua com o modo de cancelamento de ruído ativo desativado, depende do volume, e ativado você consegue escutar aproximadamente 7 horas de música contínua, depende do volume. A case tem 350 mAh de bateria. Estou com os dois fones aqui no ouvido e vamos lá. E pelo pouco que eu corri, os fones continuam bastante fixos. Além disso, eu achei o fone confortável no ouvido. Este modelo conta com a opção anti-vento. Achei bem legal essa opção. E pelos testes que eu fiz, eu achei o fone confortável no ouvido. Conectei os fones aqui no smartphone. Já deixei uma música tocando. E agora eu vou mostrar o teste de distância. Estou com os fones aqui no ouvido. E vamos lá, aqui tem aproximadamente 6 metros, está tocando muito bem, não parou nenhuma vez. Aqui tem aproximadamente 14 metros, continua tocando bem, tá certo que não tem nada na frente atrapalhando. Agora eu vou abrir a porta e vou fechar na frente. Aqui tem aproximadamente 15 metros, com a porta fechada na frente, começou um pouco de interferência. Vou voltar aqui. Com aproximadamente 14 metros, sem nada na frente atrapalhando, está tocando muito bem. Eu achei boa a qualidade do Bluetooth deste fone, ele conta com Bluetooth 5.2. E agora este som que você está escutando aí são dos fones QCY HT07. Estou com os dois fones aqui no ouvido, estou aqui no estúdio, o computador está ligado, estou tentando mostrar um pouco para vocês a qualidade do microfone deste fone. E sobre a qualidade de som, eu achei muito boa a qualidade de som deste fone. Ele conta com som alto, bons agudos e graves muito bons. Consegui sentir a qualidade dos graves pelos testes que eu fiz. Além disso, você consegue editar os efeitos de som no aplicativo.
ele é compatível com o aplicativo QCY e eu também achei muito bom o cancelamento de ruído ativo deste fone. Abafa bem o som, achei até melhor em comparação com o fone QCY HT05, que eu também achei muito bom. Sobre a qualidade de som, este fone, se não for melhor, é igual à qualidade de som do modelo QCY HT05, um dos melhores fones Bluetooth da marca em qualidade de som que eu já testei. Achei muito boa a qualidade de som deste novo fone Bluetooth. Agora eu vou tentar mostrar um pouco para vocês a qualidade de som e também o tempo de delay deste fone. Agora o teste de delay com o modo game desativado. Abri o PUBG e vamos lá. Agora com o modo game ativado. Agora o teste de delay em um vídeo no YouTube com o modo game desativado. Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo vou mostrar para vocês os melhores fones Bluetooth da marca QCY que você pode comprar na Amazon. Agora o teste com o modo game ativado. Comparativo desses modelos com outros fones, veja os vídeos no canal Mozuka e se você quiser comprar qualquer um desses fones, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. E a este, o novo fone QCY HT07. Se não for o melhor, é um dos melhores fones Bluetooth da marca que eu já testei. Ele conta com bastante bateria, também é compatível com o aplicativo QCY, você consegue editar os efeitos de som e as funções no touch, conta com o modo game, tem IPX5 resistente à água, tem cancelamento de ruído ativo muito bom. Eu achei que abafa bem o som, se não for o melhor, é um dos melhores da marca que eu já testei. E outro grande destaque deste modelo é a qualidade de som. Eu achei muito boa a qualidade de som deste fone. Se não for melhor, é igual ao fone QCY HT05, que eu também achei muito bom. Ele conta com Bluetooth 5.3, conectou bastante rápido no smartphone. E pelos testes que eu fiz, eu achei esse fone muito bom, de grande qualidade. Se você também quiser comprar esse modelo, eu vou deixar o link na descrição. No momento que eu estou gravando esse vídeo, também tem cupom de desconto na Amazon. Na minha opinião, um bom custo-benefício. Comenta aí o que você achou deste novo fone Bluetooth. Se você quiser que eu grave comparativo deste modelo com outros fones, deixe a sua sugestão nos comentários. E é este o review completo do novo fone QCY HT07.